Mas qual foi o mais próximo demônio que você já chegou? Você sabe que uma vez eu estava na casa de uma amiga e ela me disse assim, padre, o senhor poderia conversar com a minha filha? E na hora eu falei assim, claro, desde que ela queira conversar comigo, né? E ela falou assim, ela está lá no quarto dela. E aí, na hora, eu falei assim, claro, o senhor pode ir lá agora? Eu falei, posso, eu tinha ido para jantar nessa casa de amigos e eu não conhecia essa filha dela. E na hora que eu fui subindo uma casa aqui em São Paulo, fui começando a subir as escadas... Tá parecendo cena do Exorcista, sério. Por tudo que é mais sagrado, né? E olha que eu sou um cara muito racional, extremamente... eu me considero uma pessoa equilibrada do ponto de vista religioso. Quando eu comecei a subir aquela escada, eu tive uma sensação física de mal-estar. E eu comecei a andar na direção daquela menina, sem saber quem era, o que estava acontecendo. Mas é. E verdade, e foi uma coisa... E eu comecei a sentir um mal-estar, como se uma coisa muito fria estivesse tomando conta de mim. Aí eu comecei a suar fria a minha mão, aí batemos na porta do quarto. Eu entrei, uma menina de uns 13, 14 anos, muito bonita, um semblante bonito, sem aquele contexto do demônio que a gente está acostumado. E aí a mãe dela saiu, falou, o padre Fábio quis te conhecer, falou o nome dela. Aí ela, que bom, padre, eu também queria conhecer o senhor. Aí eu só perguntei para ela assim, está tudo bem com você? E ela me disse, não, não está não. E começou a falar assim para mim, padre, eu tenho tido umas visões muito ruins aqui dentro do meu quarto. E quando ela falou isso, Daniela, ela começou a descrever o que ela via. E naquele momento, é como se eu estivesse envolvido naquilo que ela via e estivesse vendo também. Uma coisa que nunca tinha me acontecido. Aí eu ouvi tudo que ela estava me dizendo, eu rezei por ela naquele momento, fiquei ali uns 10 minutos rezando por ela, com as mãos na cabeça dela, pedindo a Deus que pudesse protegê-la, libertá-la de qualquer estrutura maligna que porventura estivesse rondando a vida dela. Tudo bem, fui embora, e quando eu fui para casa, eu estava hospedado aqui em São Paulo, quando eu me deitei e desliguei a luz, eu senti como se uma pessoa tivesse imediatamente deitado sobre mim. Sabe quando você... Quando o demônio, vocês estão rindo? Não, foi uma experiência que eu nunca... Eu contei isso para algumas pessoas, nunca falei isso publicamente, mas eu senti eu não consegui me levantar. A sensação foi tão presente que eu não consegui me levantar. E naquela hora, que eu, como se estivesse uma pessoa pressionando sobre mim, eu comecei a sentir a minha respiração faltar. E naquela hora, eu sou adepto da renovação carismática, estive muito tempo durante... já participei muito da renovação carismática, e eu fiz uma coisa que na renovação eles fazem muito, que é uma oração em línguas. Uma oração muito simples, que a gente não sabe muito bem o que diz, mas reza. E eu comecei a fazer isso, com muita calma, muita tranquilidade. E nisso eu fui ficando calmo, até que acendeu, sem que eu tivesse, aquela luz que até então havia apagado. Então foi uma experiência que eu vivi naquele dia, e é como se eu tivesse tido um contato com uma realidade maligna que naquele momento eu havia enfrentado um pouco antes. Mas o que é mais interessante? Naquele dia que eu tinha tomado café com algumas pessoas, e ela fala, o rapaz que estava comigo, marido daquela outra amiga que estava comigo de manhã, ele falou assim, padre, o senhor acredita em possessão demoníaca? E eu muito rapidamente falei assim, olha, sei que existe, mas eu, em tudo aquilo que eu vi, eu nunca pude acreditar. Isso foi de manhã. À noite eu tive a oportunidade de encontrar essa menina e logo depois desse encontro eu tive essa experiência. Então, eu trato com muito respeito todo mundo que, de alguma maneira, diz. Quando você percebe que não existe ali uma histeria, existem algumas pessoas que realmente, eu acho que... Enfim, são mistérios que a gente não sabe, sim, identificar. Claro.